Olá, amados e amadas, aqui é a Paty da Cigana do Baralho e eu estou aqui para ensinar hoje para vocês um amuleto para ser colocado em casa de Ogum ou São Jorge Guerreiro, tá? Como vocês preferirem aí, dependendo da sua religião, tá? Vou estar ensinando para vocês. Só um minutinho que eu, como sempre, bebendo minha água na minha garrafinha. E hoje aqui tá uma chuvinha boa. Tá caindo uma chuvinha gostosa. Não sei aí onde vocês estão, tá? Deixa aí nos comentários como que tá o tempo aí. Que aqui o tempo tá friinho e chuvoso, do jeito que eu gosto. Gente, antes de eu começar a ensinar, peço pra vocês já deixarem seu joinha. Se inscreverem no canal, tá? A gente tá faltando aí, eu acho que 400 inscritos pra chegar a 10 mil. Quando a gente chegar a 10 mil, a gente vai estar fazendo aquela grande live, né? De meio-dia até as 8 da noite, eu respondendo com baralho cigano, fazendo sorteios. Então, vai ser uma grande, grande festa. Mas, para isso, tem que compartilhar esse vídeo, né? Com os amigos, compartilhar nos grupos de WhatsApp, compartilhar no Facebook, principalmente no Facebook, tá? Eu vou estar ensinando aqui para vocês a fazer. Gente, quem quiser também adquirir antes aí do dia de São Jorge, dia de Ogum é dia 23. Se você quer adquirir ainda banho de descarrego de Ogum, tá? Para estar batendo aí na sua casa, tomando aquele banho no dia, acendendo sua vela, ainda dá tempo. É só entrar em contato comigo, tá? No WhatsApp que tá aí na sua à sua direita ou à sua esquerda, tá na sua tela aí, tá? Tem um WhatsApp, é só entrar em contato que a gente conversa e três vai com frete grátis, tá certo? Então vamos lá. O que a gente vai estar precisando para estar fazendo esse amuleto? Primeiro, uma ferradura. Aí, Paty, mas ferradura, onde que eu arrumo ferradura? Gente, qualquer casa de Umbanda, de produtos religiosos, tem ferradura para vender, tá? Então você precisa de quê? De uma ferradura, quatro pedaços de fitas azul escuro, aqui ó, quatro pedaços de fita de azul escuro, e quatro pedaços de fitas vermelhas. Lembrando, gente, que esse ano, quem tá regendo esse ano é Ogum. Então, nada melhor do que tá fazendo para um amuleto para ele, colocar na sua casa e comemorar com muita fé o dia dele, tá? Porque esse ano é o ano dele. Então, ele tá trabalhando pela gente, pela justiça, e ele vem, né? O ano passado foi o ano de Xangô, que trouxe justiça, e esse ano é o ano de Ogum, que vem trazendo o quê? Sentença. Então, se você foi bom ou ruim o ano passado, esse ano você vai estar colhendo os frutos, tá? E nada melhor do que a gente está fazendo para ele aí um amuleto e colocando em casa. Você vai precisar também de sete pregos, tá? Pode ser prego de qualquer tamanho. Gente, a ferradura, pode ser ferradura grande, pequena, pode ser desse tamanho, pode ser maior, pode ser menor, não tem problema. Ok? Primeira coisa que a gente vai fazer, vamos pegar as fitinhas e colocar aqui. Ela vem com buraquinho, tá, gente? A ferradura vem com os buraquinhos. Aí vocês vão colocar no buraquinho. Isso. Vai amarrar e dar sete nós, tá? Por que sete nós? Porque sete é o número de Ogum. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora eu vou pegar azul para ficar bonitinho, para fazer só um lado só vermelho e um lado só azul, né? E vou fazer a mesma coisa. Vou fazer os mesmos sete nós. Tá dando pra ver aí, né? Ó, como tá ficando. Né? Coloquei. E agora eu vou dar os nós.
Gente, lembrando que tem que ser azul escuro. Não pode ser azul clarinho. Por quê? Azul clarinho é de mãe e Iemanjá. Sim. E o barulho que vocês estão escutando aí, deve estar escutando um barulho forte, tá? É barulho da chuva, graças a Deus. Chuva é bênção, amo chuva, né? Peço proteção para aquelas pessoas que não têm onde morar, que moram na rua. Mas a gente tem que pensar que chuva é bênção. Se acontece alguns desastres da natureza, a culpa não é da natureza, tá? A culpa é do homem, principalmente em questões de enchente. O homem vai jogando aí na rua, né? Vai jogando lixo, vai... Deixa eu pegar uma coisa que eu vou poder enfiar. Vai jogando lixo, né? Pelas ruas, não respeita a natureza. Aí quando a natureza vem com toda a força, o homem ainda acha ruim. Né? Acha ruim, fala, não, a natureza ela tá sendo injusta, mas não. Ela tá retribuindo aquilo que o homem faz com ela. 6, 7, vou mostrar como tá ficando. Olha como tá ficando, tá? Com os nozinhos intercalando sempre, vermelho, azul, vermelho, tá? Agora, vou colocar uma aqui em cima. Vocês vão precisar de 8, por quê? Porque, gente, o número de Ogum é 7, como eu falei. De um lado tem 3 buraquinhos, do outro tem 4. Só que pra gente pendurar, a gente vai fazer aqui colocar uma fitinha aqui pra tá pendurando na porta. É pra pendurar na porta, tá? Então, a gente vai vir cá, ó, e vai colocar pra fazer, pra pendurar lá na porta. Aqui não precisa fazer grande, mas sempre lembrando dos 7 nós de Ogum. Porque o número 7 é o 7 de Ogum. 2, 3, 4. Sim. Seis. Eita. 7. Vou cortar aqui um pedacinho, né? Pra ficar bonitinho. Vou parar o vídeo um pouquinho, vou terminar do outro lado, tá? E já volto mostrando ela pronta pra gente colocar. Já tá aqui pronto, tá? Sempre intercalando, ó. Se você começou aqui embaixo com a vermelha, vai terminar aqui do lado com a azul. Então tem que ficar uma vermelha, uma azul, vermelha, azul, né? No meio, vermelha, azul. Vermelha e azul. Lembrando que essa aqui do meio é pra você pendurar na sua porta. Tem que ser pendurar na porta, tá, gente? Bem na entrada, tá? Fez isso, né? Já tá, essa parte tá pronta. Agora a gente vai tá colocando os pregos, tá? São 7 pregos que você vai precisar. Eu vou tá usando silicone, tá? Mas o silicone leva um pouquinho pra secar. Então, até terminar esse vídeo aqui, ele não vai estar seco ainda. Caso você queira, você pode estar usando Super Bonder, tá? Aquela... Não é propaganda não, viu, gente? Aquela cola super aderente. Então, você vai fazer o quê? Colocar os pregos, tá? Entre as fitas. Vou colocar um bem aqui em cima. Deixa eu mostrar pra vocês. Vendo? Vou colocar um bem aqui, aí eu vou vir com outro aqui, tá vendo? Ele ainda não tá fixando, porque, né, eu tô usando silicone. O silicone, ele demora um pouco pra fixar.
Aí eu vou colocar uma aqui, vou colocar outra aqui, vou colocar outra aqui, tá? Tudo aqui, ó, no meio das fitas. E um terceiro aqui. Aqui é a mesma coisa, até completar os sete. Vou colocar aqui, vou colar o meu, vou deixar ele aqui, porque ele vai ter que ficar colado, né? Vai ter que ter um tempinho pra ele colar. Porque o silicone, ele demora um pouco. Ele é bom, ele cola, mas ele demora um pouco. Então, se vocês quiserem fazer rápido, tiverem com pressa, usem super cola, tá? Deixa eu passar mais silicone. O silicone a gente faz e deixa ele descansar um pouquinho. Aí sim ele cola. Pode fazer com cola quente também, tá? Quem tiver cola quente aí, pode estar usando cola quente. É só vir intercalando os pregos. Deixa eu ver se dá pra vocês estar vendo bem direitinho aqui. Tá? Tá dando pra ver? Vou olhar um pouquinho. Tá dando pra ver, não tá? Onde que eu tô colocando os pregos? Deu pra ver, né? Então, vou continuar colocando aqui. Como eu falei, se vocês estão fazendo aqui na hora, pra usar, já é dia de São Jorge, já é dia de Ogum. Eu tô querendo usar, Paty. Então, usa a cola, a super cola, ok? Vai colar na hora. Você não vai ficar esperando, mas como eu tô fazendo agora o vídeo, vai dar tempo de colar. Vai dar tempo de ficar pronto pra mim tá colocando no dia. Pode colocar antes também, tá, gente? Porque como é o ano de Ogum, Ogum já tá aí agindo na nossa vida, tá? Então, já pode estar colocando antes também, quem quiser. Não precisa esperar o dia 23. Lembrando que é dia 23, que é dia de Ogum. E eu vou estar fazendo mais dois vídeos, tá? Eu vou estar fazendo um vídeo ensinando a fazer uma oferenda para quebra de demanda. Vocês que ficam aí, ah, mas eu quero fazer para trabalho, então não tem dinheiro. É, porque realmente trabalho para algum é um trabalho mais caro. Mas eu vou estar ensinando aqui a fazer uma quebra de demanda e abertura de caminhos na força de algum, tá? Meu último prego. Então, tá vendo, gente, como que ficou? Ó, aqui é o lugarzinho onde que a gente vai estar, né, pendurando as sete fitinhas amarradas e os sete pregos, tá? Prontinho, né? Agora é só deixar o meu secar. O de vocês, se tiver usado, né, a super cola já vai estar colado na hora, tá? E agora eu vou ensinar o último passo. Então, vocês viram o amuleto pronto? Viram como que ele fica, né? Aí, o que vocês vão fazer? Acender uma vela vermelha e uma vela azul e colocar no alto. Tem que ser no alto, tá, gente? No alto, vai falar, Ogunhê, meu pai. E vai pedir proteção, que ele traz energia, proteção, poder para esse amuleto, tá? Que esse amuleto fique cheio de poder dele, que ele venha desfazer demandas, que ele não deixe que nada de mal e nem nada de ruim entre na sua residência, tá? E vai deixar lá queimando. Lembrando que esse amuleto é todo ano você tem que fazer. Então, quando estiver se aproximando do ano que vem, do dia de Ogum, do dia 23 de abril, você vai estar de novo fazendo um novo amuleto. Por quê? Porque esse amuleto aqui, ele vai ficar o ano inteiro na sua casa, absorvendo as coisas ruins, a energia de outras pessoas, te trazendo proteção. Então, a gente tem que fazer o quê? Renovar. Então, o ano que vem, de novo, você vai estar fazendo esse amuleto pendurando lá. Vai ter que, depois que queimou as velas, se sobrar alguma coisa, vocês vão estar jogando no lixo, tá, gente? Sempre no lixo. Se você tiver um incenso de Ogum ou de São Jorge Guerreiro, também pode estar acendendo, tá? E pode depois pendurar lá na sua porta. Acho que os meus pregos ainda vão cair. Pendurar lá na sua porta e deixar que Ogum venha trabalhar
e proteger a sua residência, tá? Olha que gracinha que fica. Coloca lá e você vai ver algum trabalhando, trazendo proteção. Bem na porta, na entrada da sua casa. Ah, Paty, mas na minha porta não tem como pendurar. Então, põe em cima de algum móvel, algum lugar que vai ser a entrada, onde passa pessoas, onde entram pessoas da rua, né? Que é o primeiro lugar que vai chegar na sua casa, tá? Bonitinho que fica demais, né? E vocês têm que saber o valor e a importância e a energia que tem esse amuleto. Então, gente, se vocês gostaram, já sabe, vai deixando o seu joinha, tá? Se inscreva no canal quem não é inscrito. Lembrando que a gente tem live todas as segundas e quartas e sextas. Segunda e quarta eu tô respondendo com baralho cigano, tá? Eu escolho algumas pessoas na hora e respondo a pergunta de quem tá lá. Na sexta-feira é previsão pro final de semana, sempre às 8 horas. Gente, aqui na descrição desse vídeo também tem um link do nosso grupo no Facebook. Vamos lá, você é parte da nossa família, entra lá no nosso grupo do Facebook. Não gosta daqui do WhatsApp, do YouTube? Vai lá, confere, sempre tem alguma simpatia diferente. A gente conversa, a gente comenta, tem a simpatia do dia. Sempre eu tô lá fazendo algum sorteio de baralho cigano. Então, dá aquela conferida. Quem quiser ainda adquirir o banho de Ogum para trazer abertura de caminho, né, quebra de demanda, prosperidade e amor, entre em contato comigo no número que está aparecendo aí, WhatsApp, tá? Na sua tela. Aí você entra em contato comigo e a gente vai estar conversando. Tem também, né, o perfume queridinho das meninas e dos meninos, perfume de Dona Sete Saias, fragrância maravilhosa, muito boa mesmo, tá? Traz seu amor de volta, traz o homem que você quiser a seus pés, traz energia, traz poder, autoestima e ainda abre caminhos financeiros. Então, quem tiver esse interesse, é só entrar em contato comigo, tá bom? E já sabe, já vai deixando aquele joinha, se inscrevendo no canal, compartilha essa live com esse vídeo com outras pessoas, para que outras pessoas entrem no canal, se inscrevam e a gente chega logo à marca de 10 mil inscritos. Lembrando, gente, aqui no canal não tem só previsão diária, tá? Tem vários outros vídeos, simpatia, adoçamento, tá? Amarração, tudo aqui que você sempre procura, aqui tem tudo, tem banhos. Então, abra os vídeos, entra no canal, clica em vídeos, você vai ver todos os vídeos do canal e você vai ver aí o que você está precisando. Porque eu vejo que todo mundo só vem na previsão. Eu não faço só previsões, tem outros vídeos como esse aqui, ensinando, né, o amuleto. Então já sabe, né? Deixa aquele joinha e se inscreva no canal. Muita paz, muita luz, muita axé na vida de vocês.